Galera, como vocês sabem, mediante o preview que nós postamos há um tempo atrás, eu já estou jogando há alguns dias a Ascensão do Ronin, e hoje caiu o embargo de review completo, então eu já posso contar um pouco mais sobre a minha experiência com o game até agora. Recentemente, né, como eu falei, nós fizemos essa preview e ela tá bem completa, mas eu quero dar uma pincelada novamente nas informações que eu passei naquele vídeo, para que pessoas que não viram ele, somando mais detalhes que agora eu posso comentar com vocês, entendam como o jogo funciona. Aliás, todas essas capturas que vocês estão vendo ao fundo foram feitas no meu gameplay para que vocês entendam, né, tenham uma ideia de como o jogo ele tá na prática rodando nativamente em um PlayStation 5. Agradeço a PlayStation que mais uma vez confiou no meu trabalho e nos cedeu uma cópia do jogo em antecipado para que a gente pudesse trabalhar e fazer conteúdos como este que vocês estão vendo agora e outros que ainda vão dropar por esses dias aqui, tá? Se for sua primeira vez no canal, seja bem-vindo, eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Eu espero que você possa curtir o nosso conteúdo, tudo aquilo que a gente posta. Dá uma espiada, fuça aí. Se você gostar, meu, vai ser muito bom tê-lo aqui todos os dias com a gente. A você que é de casa, muito obrigado pelo carinho, pela paciência, parceria e vamos que vamos. A Ascensão do Ronin é um jogo desenvolvido pela Team Ninja, a mesma desenvolvedora de jogos como Ninja Gaiden, Nioh e Hulong, né, que dessa vez eles procuram entregar o seu título mais ambicioso e que, segundo os desenvolvedores, estava nos planos aí da empresa há praticamente 7 anos. É a primeira vez que a empresa está trazendo um jogo de mundo aberto e, embora seja bem nítido o DNA, né, dela ali no game, detalhes que a gente conhece dos últimos títulos e tal, Ronin é um pouco diferente, tá? A começar, ele não é um Souls-like como os jogos mais recentes deles, mas já adianto que também não é tão simples, tá? Lembre-se, o DNA, né, da Team Ninja, ele tá aqui. Então ele é, sim, um game desafiador. Você vai precisar entender as mecânicas para não tomar um sacode, mas por ter níveis de dificuldade, né, acredito que seja mais convidativo que os outros títulos da empresa quanto à dificuldade, né? Porém, tem muita coisa nova, né, e eu acho que vale a pena a gente estar comentando aqui hoje, sim. Sobre o enredo do game, é o que eu já comentei no nosso preview, mas caso você que está vendo esse vídeo não viu o vídeo anterior, eu acho que vale a pena comentar para você, porque as informações que eu dei lá são muito importantes. Então, para você não precisar sair desse vídeo, ir lá e ver, não, eu vou colocar as mesmas informações aqui. A você que viu o vídeo anterior, desculpa, vai ficar um pouco repetitivo essa parte, mas repito, é importante. O game se passa em um período bem específico do antigo Japão, conhecido como o período Bakumatsu, que indica o fim do shogunato. É um período em que uma nova era começa com a chegada dos ocidentais e os seus costumes também. Uma época de revolução cultural e muito caos. A chegada dos navios negros do ocidente, avançando as fronteiras do Japão e deixando todo o país em tumulto, né, acabou fazendo com que surgissem facções políticas, cada qual com seu próprio ideal, disseminando aí guerras contra quem não os apoiasse e muito mais, faz o pano de fundo perfeito pro enredo principal do game. Enquanto tudo isso acontece, o nosso personagem é um Ronin, um samurai sem mestre, que pertence a um grupo do qual eu não vou entrar em detalhes para preservar sua experiência, mas o que eu posso falar, e que inclusive já é de conhecimento de todos através dos materiais oficiais divulgados pela PlayStation, é que ele cresceu ao lado de um outro personagem importante pro enredo, que se denomina nossa lâmina gêmea, meio que uma pessoa inseparável do nosso protagonista em todos os sentidos, que segundo os próprios responsáveis pelo game, representa um lado diferente da história. Antes que eu me esqueça, deixa eu já avisar vocês que, assim como em Nioh 2, por exemplo, né, você não precisa jogar com os personagens propostos pelo game, pelos desenvolvedores. É você quem decide a aparência dos personagens, tanto o seu personagem principal, quanto o personagem que vai ser a sua espada gêmea, a sua lâmina gêmea, beleza? Você pode jogar com homem, mulher, pode fazer dois homens, duas mulheres, enfim, você determina isso, tá? Eu já tava me esquecendo, então deixa eu já avisar já, é isso. Sem maior
maiores detalhes ou spoilers, pessoal, a história do Ronin e a sua lâmina gêmea, aparentemente, pelo que eu vi até agora, é o centro de tudo, enquanto o pano de fundo, como eu já falei, se desenrola nos eventos reais que conhecemos sobre a história do Japão no período Bakumatsu. E o mais interessante é que nós, jogadores, seremos os responsáveis por ditar os acontecimentos, porque o jogo nos apresenta algumas facções completamente diferentes das outras e cabe a nós escolhermos quem vamos apoiar para determinar o final de tudo. Nós temos os Sabaku, que representam a facção pró-shogunato. Eles apoiam o shogunato Tokugawa e o protegem, né, das pressões externas, mantendo a ordem política que já existe no país intacta. Existe a facção Tobaku. Esses são os conhecidos aí como anti-shogunato. É a galera que se opõe às ideias da facção que eu citei agora há pouco e buscam restaurar a autoridade imperial dentro do Japão. E por fim, os Obei, sendo eles as forças ocidentais que estão entrando no país. Eram forças americanas e europeias que tinham como objetivo manipular o cenário econômico e político do Japão, abrindo o país não só para o comércio externo, né, como também acabando de uma vez por todas toda aquela postura de mundo isolado que eles viviam até então. Até então a galera não conhecia, né? O mundo não conhecia o Japão. Eles viviam ali na deles, né? Mas com a chegada dos ocidentais, as coisas mudaram. O gameplay do jogo tem muito do que nós já conhecemos em jogos como Nioh e Hulong na questão do combate, tá? Sinceramente, é um dos pontos mais fortes do jogo, na minha opinião, e é o que tá me mantendo nele até agora, junto do enredo, como eu já comentei com vocês. Desde o preview até agora, a minha opinião quanto a isso não muda. O combate desse jogo é uma delícia. Bom, se você tá acostumado com o estilo de combate que a Team Ninja faz. Você possui ataques rápidos, tem opção, né, para defletir ataques a ponto de stunar o inimigo e em seguida finalizá-los. É possível, assim como em Nioh, usar as posturas para combate, mas que aqui são chamados de estilos, né? Cada arma tem vários estilos diferentes para você poder equipar, e isso é muito legal porque eles serão os fatores determinantes no combate para você vencer ou não vencer o inimigo com mais tranquilidade. O problema é que os inimigos também possuem estilos diferentes e nem sempre a arma que você está usando, junto do estilo que está equipado nela, serão páreo para a arma e o estilo que o seu inimigo está usando. E isso é muito louco porque muitas das vezes você vai notar que a arma que você está usando, combinada com o estilo que está nela, não vai dar pra você continuar combatendo. E o mais interessante é sim mudar completamente a sua estratégia, né? Sair vazado, se equipar com outras coisas e tentar novamente. Pra saber se a sua arma atual tem ou não a postura adequada pra enfrentar um inimigo, sempre olhe o HUD no canto inferior direito. Aqui você pode alternar entre as posturas equipadas. Note que uma delas está com cor azul e com setinha pra cima. Isso significa que pro inimigo atual, ela é que você precisa usar. Na barra de vida do inimigo, você também vai ter o mesmo símbolo, então você pode usar esses dois lugares para se direcionar. A vantagem de lutar usando uma postura vantajosa, né, uma postura acima, né, mais interessante, ou enfim, que detona o teu inimigo, é que você consegue não só causar mais dano nele, como também, assim que você faz a deflexão, né, o parry perfeito e tal, a barrinha de ki vai diminuir mais rápido, no caso, a dele, né? A barra de ki, pessoal, é o que nós conhecemos como estamina. Tanto você quanto os teus inimigos têm uma, tá? Quando ela acaba, você vai cansar, ficando aí de postura aberta para tomar ataques ou, né, finalizações. A mesma coisa acontece com o adversário. A melhor coisa a se fazer é sempre que atacar, entre os golpes, né, você utilizar o que aqui no jogo é chamado de ímpeto laminar. Ou seja, conforme você for atacando, fica pressionando o R1 pro personagem rapidamente limpar a arma, removendo o sangue e restabelecendo uma certa quantidade de ki. Isso já existia em jogos anteriores da Team Ninja. Aqui, né, tá de volta, só com um nome diferente. Se você for alternando entre atacar e R1, atacar e R1, a sua esquiva ela vai durar pra danar e você vai conseguir stunar o inimigo rapidinho, permitindo fazer aí as finalizações quando o jogo permitir e tal. Pessoal, o cerne do combate do jogo inteiro
É isso, tá? Você entendendo isso, você vai se dar muito bem no game rapidinho. Existe toda uma árvore de habilidade na qual você vai gastando os pontos em classe, como força, destreza, charme e intelecto. Eu tenho gasto mais em força, tá? Mas obviamente é um jogo pra você buildar a bel prazer, tá? Você vai montando conforme você for achando mais ou menos interessante uma ou outra opção. Galera, existe uma quantidade absurda também de armas dentro do jogo. Cada tipo de arma vai ter dezenas de modelos que você vai adquirindo em vários tipos de loots diferentes, e cada modelo vai ter os seus atributos próprios. Isso vale para trajes também, e o jogo é bem completinho nesse quesito, tá? Quem já jogou Nioh sabe bem como funciona. Repito, você pode estudar seus atributos e buildar da melhor forma possível. O que você não usar, você vai destruindo para conseguir recursos, esse tipo de coisa, tá? A real é que seu inventário vai chegar um momento que vai estar lotado de itens, e por ter raridades, tal, pelo menos eu, né, tenho deixado só as de raridades mais interessantes, tá? O jogo, ele traz também todo um sistema de aliados. A gente já falou, né, sobre isso, mas vale comentar de novo. Existem aliados de todas as facções que eu comentei agora há pouco ali falando do enredo, e você pode interagir com cada um deles abrindo oportunidades e escolha no jogo que vão fazer com que eles te sigam ou que eles te odeiem, tá? Por exemplo, se você fizer uma missão e apoiar um personagem específico, ele pode acabar se tornando seu aliado dentro da facção a qual ele pertence. Depois disso, né, ele vai te permitir fazer missões para ele ou até mesmo com ele, tá? Isso é bem legal. O mais interessante é que quando você faz uma missão com aliados, o jogo te permite jogar com ambos. Igual acontece aí com Final Fantasy Remake, você ficar ali alternando, né? Você vai alternando aqui também entre o seu personagem e o aliado que tá te seguindo na missão, e isso ajuda demais a enfrentar os inimigos, porque muitas das vezes você nem tem a postura ideal, mas o seu aliado tem, né? E alternando você consegue causar mais dano nos seus inimigos. Sem contar que enquanto o adversário ele estiver atacando um, você alterna pro outro e flau, mano, ajuda bastante. É legal esse lance de aliados, né? Porque comigo aconteceu muitas vezes coisas do tipo, cara, eu tava ali, conheci um personagem de uma facção, fui fazer uma missão com ele, ele se tornou meu aliado, meu best friend, e já era. Depois, por curiosidade, eu fui fazer uma missão com uma facção inimiga, adivinha? Na primeira missão que eu fui fazer, eu dei de cara com quem? Com o cara que eu tinha acabado de fazer amizade e firmado, né, a aliança. Velho, ele se tornou um boss, eu tive que fazer uma luta cabreira com o maluco, tá? Aí depois voltar lá na facção, ficar amigo de novo. Mas tudo isso aí vai alimentando, né, o game, as escolhas do game, pra te dar um final ali no enredo, e assim vai, né? Eu acho bem legal, esse lance de aliados aí foi bem interessante, tá? O mapa do jogo, ele é grande até, ele possui várias coisas pra se fazer, e como eu comentei no preview, é o tipo de mapa Ubisoft no qual você vai abrindo aos poucos e fica lotado de pontinhos de interesse para você ir lá e ver o que tá rolando. Tem gato perdido para você localizar, baús do tesouro, locais para você tirar foto, inimigos, né, causando na cidade em pontos específicos para você ir lá e destruir, minigames, cara, entre outras coisas, tá? Se você gosta de limpar mapa, esse jogo tem coisa para fazer. Infelizmente, são coisas repetitivas demais, saca? Você vai ficar fazendo as mesmas coisas em várias regiões diferentes, mas não se inova muito, tá ligado? Mas tá lá, se você gosta, você faz, se você não gosta, você foca só no enredo e vida que segue, tá? Sobre os gráficos, pessoal, é o que eu tinha já comentado com vocês quando eu falei que tava jogando o game pela primeira vez, né? Embora a modelagem dos personagens seja bem caprichada, as expressões durante o gameplay não são muito. Os cenários, até agora, ora me parecem muito bonito, né, fora das cidades, principalmente quando bate aquele sol bonito de fim de tarde, as gramas todas se movendo ali e tal. Mas quando a gente vai pra dentro da cidade, existem momentos ali que não sei, mano. O jogo, ele me parece bem abaixo do que esperaríamos como uma evolução pra um jogo exclusivo de nova geração, vindo de uma empresa, né, que já fez jogos muito bonitos. Então, dá uma estranheza. Eu me lembro que muitos de vocês, né, comentaram no vídeo anterior lá de preview, e em outros também, que o jogo parece muito simples, até que rodaria
rodaria num PS4. E ok, pessoal, eu também concordo com isso, embora saiba que hoje, na indústria, o lance não é mais sobre rodar ou não rodar, e sim que ela quer avançar com os consoles novos e por isso não vão mais fazer jogos para a geração passada em sua maioria. Mas sim, concordo com vocês, graficamente é simples a ponto da gente pensar que se eles quisessem, sim, o jogo rodaria, sim. Embora eu tenha entrado para esse jogo tentando ao máximo não comparar Ghost of Tsushima, convenhamos que com toda aquela beleza e com um mundo aberto vasto que Ghost tem, ele rodava bem em um hardware inferior, né, o que a gente tem hoje e tal. Então o sentimento que fica é, tipo, na minha opinião, algo como poderia ser mais, saca? É um jogo que tem bastante pop-in na tela, sabe? Coisas aparecendo do nada na sua frente e tal. E galera, não me leve a mal, tá? Eu sei que gráfico não é tudo, tá? Nesse caso aqui em específico, eu até já comentei que uma das melhores coisas, né, e repito aqui, desculpa ser redundante, mas uma das melhores coisas desse jogo é o combate, que diverte demais, mas ainda assim, eu preciso comentar sobre o que eu senti e notei, porque diferente de quem não se importa com gráficos, aqui nós temos pessoas também que se importam, e para elas é um ponto importante a ser comentado, né? A gente tem que atender todo mundo, tem que falar. Se você não se importa com gráficos de última geração, eu tenho certeza que você vai curtir o game muito mais do que quem se importa, é isso. Fim. Graficamente, ele é simples. Mano, se eu reclamei tanto, enchi o saco de vocês por conta daquelas texturas, né, zoadas lá da demo de Final Fantasy VII Rebirth e tal, eu não vou falar das texturas zoadas que tem aqui? Então, tem que falar, pô, tem que falar. Até porque muitas pessoas, né, esperam sair a análise aqui do canal pra saber as impressões e então sim decidir se vão ou não comprar o game. Então a gente tem que falar tudo. Aí vocês decidem se é um game pra vocês, se vocês estão de acordo com o que a gente tá falando ou não, se dá pra relevar ou não, e é isso. Então, assim, eu preciso ser limpo, eu preciso ser claro. O meu compromisso, né, é com vocês, então é isso, tem que falar. Eu testei recentemente o online do jogo e ele funciona, tá? Basicamente, você monta um lobby e dentro dele você consegue chamar até dois amigos pra jogar com você missões que você já fez dentro do jogo. Eu procurei um meio de encontrar, né, esses amigos pra explorar o mapa comigo e tal, mas eu não achei, pessoal. Talvez porque não tenha mesmo muita gente analisando o jogo agora e tal, ou porque a função realmente não existe, tá? No lançamento, com mais pessoas jogando, eu vou fuçar mais isso aí e trago pra você um parecer melhor. O que eu consegui é jogar algumas partidas até junto com o maninho Alê do Combo Infinito, beijo Alê, e nós refizemos juntos algumas missões que eu já tinha concluído no meu mundo. E claro, jogar com um amigo, mano, o jogo tem outro sabor, tá? Pelo que percebemos aqui, os níveis eles também são equilibrados e os inimigos do mundo também. Então assim, se o seu inimigo tá num nível muito mais alto, tipo o Alê, ele tava num nível muito mais alto que eu, tal, mas ele conseguiu vir pro meu mundo e jogar tranquilamente, tendo os mesmos desafios que eu, tal. Então existe ali uma reguada, né? O jogo meio que equipara as coisas. Eu achei isso interessante, tá? Isso é o que eu pude testar, pude entender do online até o momento. Sobre a localização, caras, isso é muito legal, porque o jogo, ele tem sim localização no nosso idioma, né? A famosa dublagem, ela tá aqui. Em jogos anteriores da Team Ninja, nós nunca tivemos, até onde eu sei, né? E aqui nós temos. Claro que esse jogo é o tipo de jogo que quando você joga no japonês, né, você tem uma imersão maior, mas, pô, nada mais interessante do que você tá jogando, né, o game no seu idioma nativo. E existem, né, dubladores aqui de peso, tá, pessoal? Como eu falei lá na preview, eu repito aqui, a gente tem o Campanile, né, que é o dublador do Frieza, do Odin, né, do God of War Ragnarok. A gente tem a dubladora da Chiquinha, o dublador, eu esqueci o nome dele, mas é o dublador do Shaka de Virgem, dos Cavaleiros. Então, tem uma galera de peso trabalhando aqui. O próprio André, o André Melo, diretor de localização lá da antiga Maximal Studios, né, a Keyworks Studios, agora um beijão, André, tá aqui também no game. Então, assim, o trabalho de localização no jogo tá bem legal e com pessoas muito competentes, tá? E isso é um ponto muito positivo do jogo. Sobre os problemas, pessoal, bom,
O jogo ele tem problemas de otimização quanto a FPS, tá? Cara, sei lá, vocês têm notado que otimização, estabilidade, né, tem sido um problema muito recorrente nessa geração, velho? É impressionante, mas praticamente a maioria dos jogos que nós pegamos para analisar tem um ou outro probleminha desse tipo. Aqui, pessoal, eu senti bastante instabilidade de frames dentro das cidades. Vale lembrar que é a primeira vez, né, que a Team Ninja ela tá fazendo um jogo de mundo aberto e talvez seja um problema do qual eles ainda vão ter que trabalhar um pouquinho mais aí. Mas, por exemplo, quando se pega o planador, né, dentro da cidade e você mexe ali com a câmera e tal, mano, fica nítida a queda, né, mesmo no modo performance. O jogo, ele tem três modos, tá, e no modo Ray Tracing, eu notei menos esse tipo de coisa, talvez porque o FPS já seja aí setado, né, de forma mais baixa, não sei, mas convenhamos que esse jogo é um jogo para se jogar rápido, né? Ele é um jogo rápido, você precisa ser muito ligeiro, né, nas respostas do combate, então jogar no modo desempenho é de longe a melhor pedida, mas por hora existem essas quedinhas aí e eu tenho que comentar com vocês. Vai ferrar com a sua experiência? Não, pessoal, não vai, tá? Mas é importante citar para que vocês saibam que isso existe. Vamos acompanhando conforme aí novos patches forem saindo e tal, mas mesmo com o patch de Day One, no qual eu já recebi, já instalei, melhorou, tá? Não vou mentir pra vocês não, melhorou, mas eu ainda sinto algumas quedas sim. Um problema bem estranho aqui é a questão da IA dos inimigos, pessoal. Eu não sei o que aconteceu com esse jogo, mas é de longe aí o que parece ser a pior IA que a Team Ninja ela fez desde Nioh. Vocês se lembram que em Nioh, né, você atirava em alguém, né, ali a flecha e tal, ou matava alguém próximo dos demais inimigos e, mano, todo mundo vinha correndo pra cima de você, né? Às vezes, cara, eu até assustava porque eu atirava num cara que eu imaginava estar sozinho, mas não, cara. Um pouco distante dele, assim, tinha outro e esse outro via, né, o amigo morrer e vinha comigo atrás de mim e tal. Cara, então meio que espanta, porque nem sempre vai acontecer isso aqui. Você derrota um inimigo do lado do outro e simplesmente esse outro fica parado sem reação alguma. Algo que acontece muito em Assassin's Creed, embora a gente aqui já esteja acostumado. Mano, não é legal, e tem que comentar, né? Isso meio que assusta, porque jogos anteriores, né, da Team Ninja, eles não eram bem assim. Sei lá, eu senti que tá estranho isso aí, tá? Bom, os valores. Galera, o jogo, ele tá custando hoje na PSN R$349,90 na versão padrão e R$399,50 na versão Deluxe, né? Que traz aí alguns mimos a mais e tal. É, vem trilha sonora, é, artbook, roupinhas, esse tipo de coisa, caso você tenha interesse, tá? Eu, sinceramente, acho que a versão padrão tá mais do que suficiente, mas isso vai de cada um, claro, e do poder aquisitivo de cada um e do desejo também de cada um, né? Existem versões físicas também sendo comercializadas nos varejistas brasileiros e tal, e é isso. Galera, existe ainda uma quantidade enorme de recursos e funções que existe no game, mas se eu contar tudo aqui, não seria só uma análise, né? Mas sim, eu estaria, de certa forma, até estragando muito do que seria legal você ver no jogo. Eu acredito que nós passamos aqui pelos pontos mais importantes e que você deve se atentar para decidir se o jogo é ou não é para você. Pense no Ronin como um Nioh mais acessível em dificuldade, sem mitologia japonesa, com um enredo realista e base histórica. Acho que é um resumo bacana do que é o game, fora todas essas questões e pontuações que eu fiz em relação a problemas, gráficos, enredo, gameplay. Cara, coloca tudo isso numa balança e vê se vale a pena pra você agora ou não. Você já jogou jogos anteriores da Team Ninja? Gostou muito? Acha muito louco? Pô, pode ser um norte pra você. Kalil, nunca testei. Tenho medo. Será que esse jogo é pra mim? Será que eu vou gostar? Cara, os jogos mais antigos da Team Ninja, os Nioh mesmo da vida, né? Embora seja uma proposta diferente, né? No caso aí, Souls-like e tal. O combate tem muito do DNA aqui. Então talvez seja mais interessante, se possível, pegar o jogo com algum amigo e tal, não sei o quê. Ou mesmo esperar sair alguns gameplays ou nossas lives, né? Do Ascensão do Ronin, pra você ter uma ideia mais na prática, né? Sem edição, como é que o negócio funciona e tal. Bom, caras, avaliem, tá? Kalil, o que que você achou? Qual a sua opinião? Galera, eu vou ser
coração aberto aqui com vocês, tá bom? De verdade. Caras, eu tô numa sensação de... Cara, eu gosto demais desse combate. A história tá sendo muito legal. Mas eu não sei, eu ainda... Cara, não sei. Tem alguma coisa que ainda não me... Saca? Que ainda não me pegou, não me puxou e tal. Mas eu tô avançando. Eu tô avançando porque, como eu falei, eu pirei no combate. Eu adoro o combate que a Team Ninja faz desde sempre, né? Então isso tá me mantendo. Somando pelo enredo, que também tá interessante, eu tô indo embora, saca? Só que ainda assim eu não sei, mano. Eu olho pro jogo, pego, mesmo assim, tendo todos os pontos positivos que eu já falei do jogo e tal, eu ainda olho pra ele assim e não sei, cara. Parece que tá faltando alguma coisa pra mim. E vamos ver. Vamos ver se até zerar ele eu mudo a minha opinião, eu descubro o que é isso que tá faltando, mas por hora é isso, pessoal. Eu acho que é o primeiro review, a primeira análise, né, que eu comento algo do tipo com vocês, porque realmente isso não acontece com frequência comigo, não. Ou eu gosto muito de algo e venho aqui e já falo, galera, é do caramba, vai, pá. Vocês sabem, vocês acompanham o canal, né? Eu sou movido a hype, eu adoro esse tipo de coisa. Então, tipo, se o negócio é bom, vem aqui, pá, pá. E se o negócio é ruim, né? Vocês já viram situações aqui, eu venho e falo, galera, esquece, sai fora, não é, e pá. Mas aqui, cara, eu tô gostando de umas paradas, não tô gostando de outras paradas. Sendo bem sincero, eu até, cara, mais do que nunca, encorajo vocês a dar uma olhada em outras análises, né? Eu sempre falo isso aqui, mas dessa vez eu enfatizo ainda mais. Deem uma olhada em outras análises para que você possa ver, né, a opinião de outras pessoas, se é só eu que tô com esse sentimento ou se outras pessoas também, sei lá. Com certeza, você colocando na balança várias opiniões diferentes pode te ajudar no poder de decisão. Termino agradecendo você, em especial, claro, sempre, por ter me acompanhado, por estar aqui comigo no canal, por estar olhando, assistindo e também, né, tenho certeza que você vai dar sua opinião também. Eu agradeço você por isso, significa muito pra mim. E fiquem ligados que hoje tem muito mais conteúdo no canal, tá bom? Obrigado, pessoal. Beijo no coração, é nóis.